O demônio de pobreza te largou, a irmã de preto. O demônio de pobreza te largou. Amém. Com quem você veio aqui? Vim com meu marido. Chama ele. Este homem vai receber uma graça para ser um grande empresário. Obrigado, glória a Deus. Obrigado, Pai. Obrigado, Pai. Obrigado, Pai. Levante. Obrigado. Levante. Levante. Há uma graça, há uma habilidade de Deus que vai tornar este homem um grande empresário. E você também estará ao lado dele. E todas as finanças que o diabo havia bloqueado de vocês. Em nome de Jesus. Levante. Hoje, o teu destino é decidido. Obrigado, Pai. Inclusive, a partir de hoje, os ataques de mulher espiritual da noite há de sair. Que assim seja, Pai. Muito obrigado. Libra agora mesmo, em nome de Jesus. Sai agora mesmo. Sai agora mesmo. Em nome de Jesus. Larga ele completamente agora mesmo. Está livre, levanta os teus. Que a graça de Deus que flui em mim para prosperar comece a trabalhar na vossa vida. Quantos filhos tem? Um, Pai. Porque quando eu olhei para si, eu inclusive estava a ver um menino. Mas primeiro vi uma menina, depois um menino. E esse é o desejo do seu marido. É o meu desejo. Esse é o meu grande sonho. Ter um menino. Quando eu vim, era a minha oração, Pai. Para ter, é para ter um menino. Um menino. Porque esse... agora é uma menina. Sim, sim. Mas agora quero um menino. Sim, Pai. E o mesmo demônio não queria que você desse esse filho a este homem. Por quê? Porque um menino, ele iria carregar o vigor e a glória deste homem. Sempre que engravido, depois acaba perdido. Depois acaba perdido. Quando eu olhei para si, eu via essa coisa sair de si, do seu útero. E a irmã vai conceber, escuta. Este mês em que estamos. Glória este mês. Deus. Obrigado. A irmã vai conceber, terá esse menino. E a vossa vida vai mudar a partir de hoje. Estão próximos.